Conhecimento. Ato ou efeito de conhecer. É informação, ideia, noção, experiência. Mas como construí-lo? Todos os dias, 1.260 alunos passam por 65 portas, ocupam 21 salas de aula, acendem e apagam 405 lâmpadas. Em 40 anos, 1.035 professores formaram 14.400 profissionais, que consumiram quase 105 mil litros de café e passaram em média 400 noites sem dormir. Foram quase 1.750 mil horas em 1.380 carteiras e 6.680 dias passados entre 37.956 tijolos. Dias e horas em que você poderia estar bebendo, dormindo ou fazendo algo inútil na internet. Ou saindo com os amigos. Mas ao invés disso, você escolheu passar todo esse tempo em um único prédio. Bem, são 4 décadas garantindo a cada aluno 4 anos inesquecíveis. FCA 40 anos. Pouquinho menos.